Olá amigos, Professor Demócles Rocha aqui. Neste vídeo apresentarei uma resolução para uma questão de matemática de um concurso militar. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá. Em uma classe da primeira série do curso de formação de sargentos EA, as idades dos alunos se distribuíam conforme a tabela. Desta forma, a idade média ponderada desses alunos era de quantos anos? Você tem essa tabela aqui, os itens. Pause o vídeo, tente resolver. Acompanhe agora uma resolução. Olha, eu vou te dizer: isso aqui é muito simples. O que você vai fazer é multiplicar a idade pela frequência correspondente em cada caso. Depois você vai somar tudo e dividir pela soma das frequências. Veja só: no primeiro caso, eu tenho aqui. A idade de 18 anos com a frequência de 40%. Eu vou multiplicar aqui, 18 vezes 40. Vou pegar esse resultado e vou somar com o resultado disso aqui. Ó. 19 vezes 30. Em seguida, 20 vezes 17. Agora, 21 vezes 10. E, finalmente, 22 vezes 3. Vou pegar tudo isso e vou dividir pela soma das frequências. Observe, 40 mais 30 é 70. 70 mais 17, 87, mais 3 daqui, 90, mais 10 daqui, 100. Então, a frequência de 100%. Somou tudo, dividiu por 100, é só ser feliz. Mas agora a gente vai ter que fazer essas multiplicações aí primeiro. né Por exemplo, aqui, ó, 40 vezes 18, ou 18 vezes 40, eu coloco zero. E 4 vezes 18 é 72, então dá 720. Veja isso aqui, 30 vezes 19, eu coloco zero.

Nas unidades, temos apenas 6. Nas dezenas, 2 mais 7, 9. 9 mais 4, 13. 13 mais 1, 14. 14 mais 6, 20. Fica 0 do 20, vem 2 do 20 para cá. 2 mais 7, 9. 9 mais 5, 14. 14 mais 3, 17. 17 mais 2, 19. Então, o resultado é 1.906. É isso que eu vou colocar bem aqui. Mas a gente ainda vai dividir por 100. Na divisão por 100, a gente imagina que a vírgula está aqui ao final e desloca duas casas para a esquerda. Então, o nosso resultado vai ser... 19,06. E isso está presente no item C de casa. Esse vídeo foi feito para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar, deixe um comentário com alguma coisa. Por exemplo, uma carinha sorrindo. Compartilhe o vídeo. Para aulas particulares de matemática, comigo, professor Demóclis Rocha, em Fortaleza, no Ceará. O telefone é 98726-5376. Envie mensagem. Não ligue. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau.